Ships out line. We're frozen by the ridge and Nate's. Salve, salve! Bora matar os corintianos. Faz tempo que não é no mato os corintianos. Não fica só morrendo pros corintianos. Vamos lá pra mais um dia sofrido, nossa sofrência. Ressurgência suprema solo, meu Deus. Meu Deus do céu, né? Não vai matar nem na ressurgência normal. Imagina a suprema solo. O jogo vai achar a partida, né? Porque tá. Achou, ó. Rapidinho. Que orgulho, Warzone. Que bonitinho. Quietinho. Que é isso? Que é isso? Isso é bom. Aí tem cara aqui. Ai, tô... Nossa, mano, pensei que eu tava levando embaixo. É, vamos esquentar, tá bom. The bomb's a chip up. That's gonna be perfect. Ficou aqui aí, ó. Ai. Anti-inimigo ativo. Carai. Mata o carinha pra mim, vai. Vai deixar o cara. Filha da puta, deixa eu levantar e pegar o kill. Carai!
Injusto. Não se faz isso, não. Também tá um pouco de sensibilidade, muito lerdo. What's on its suicide? O negócio aqui, pessoal, rapidinho. Karma. Karma, karma, karma. Eita, dos senhora, como que alguém joga com uma lente dessa, mano? Tá bosta mesmo. Missing the time. É isso, meu irmão.
coisa feia mesmo. Filha da puta. Não tem cara mais ruim nesse jogo. Filho da puta. Matou atrás do cara, matou. Filha da puta. Tá bravo, mano? Que isso? Tá dando folga, não. Tell her, but I went to surprise her. Not surprise, I went to see. And I thought I'd better buy something, so I took a t-shirt from the rack and I lined up the queue. And she was in the checkout. Que bosta.
acontecendo. Já está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Sobreviva a montagem regressiva para garantir sua recompensação. Ah, tô no cu. Foi esse corno que matou eu? Foi ele. Não, foi ele. Grama. Não dá pra cair aqui. Soldado inimigo por perto. Mata mesmo, né? Ah, mano. Cara, não. Que caralho. Um tempinho já em jogar Warzone, quando você volta parece que os caras estão um triplo de habilidade que estão melhor que você. Que é isso? Tem jeito de jogar Fall Guys mesmo, cara. Tem jeito não. Joga Fall Guys. É uma coisa, é fato, o jogo tá muito desbalanceado, cara. Puta que pariu. Meu jogador casual tá se fudendo nesse jogo. Isso que os caras tinham que arrumar, né? Arrumar pro jogador casual, cara, porque não tem como, não. Ou jogadores casual virou tudo pro player, né? Não é possível. Thank you.
O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Eu preciso de controle de recuo, não adianta. Essa arma tem que ficar. Ela vai ser como minha. Média distância. Chegando. Tô de olho em tudo. Vante iniciando o voo. Vante inimigo ativo. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Mano, que é? Filha da... Anti-inimigo ativo. Estão perdendo o terreno, depressa. Anti-inimigo ativo. Vagabundo. Mano, esse cara tá vendo só um jogo. Uma segunda chance, faz valer a pena. Soldado inimigo por perto. Ai. Mano, que caralho, não tem lugar pra cair essa porra. Son of a bitch. Hoje ele tem que se abandonar o COD, mano. Que isso? Falta de respeito. Uhum.
Confira as armas e equipamentos. Já tem duas oportunidades. Soldado, inimigo por perto. Oh. Esta arma. Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Chega de treino. Chegou a hora de encarar o inimigo. Caralho, o cara já pegou a arma, mano. Mano, eu não tô escutando os passos dos caras, mano. Ah, mas vai tomar no cu. Ah, vai tomar no cu. Ah, vai tomar no cu. Caralho. Nossa, mano, não tem condições. Não, vou pro FIFA, meu Deus do céu. Isso. Pegar uma temporada. Pegar o Liverpool.
Bem, amigos da Rede Globo, vamos nessa partir de agora com imagens ao vivo do Anfield, Liverpool. Boa noite. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Um bom resultado hoje pode garantir o acesso na divisão de cima. O clima é de decisão. É Liverpool e Paris Saint-Germain. Fizeram uma boa campanha até aqui. Já dá para dizer que as chances são grandes de que subam de divisão. Eles precisam só de um empate para isso. E acho que a classificação vai vir hoje. Depende só deles, Villani. O Liverpool vem com esse time para o jogo. O gaúcho Alisson no gol. Matip vai jogar com Van Dijk na defesa. Livre, pode descer para o ataque. Espetacular, ele fecha o gol, Caio. Sensacional, a conclusão foi a queima-roupa. Mas o goleirão se superou. Todos os olhos voltados para ele. Que faz espetacular, Caio. Ele é liso, é rápido demais. Quando coloca a bola na frente, fica difícil da marcação chegar. Defendeu, tem sobra. Nananina, não, acabou o lance. Envia a bola para correr. A torcida pede, dá para bater. Gol! Para confirmar o acesso que tava bom, fica melhor, Caio. Acesso parece encaminhado agora, Villani. E com esse gol, a equipe vai jogar mais tranquila. Eu confirmo, placar 1 a 0. Atenção para fazer! Gol! Os caras driblando, não sabe driblar. Dois gols de vantagem. Fabinho toma sem falta. Thiago carrega sozinho. Quero ver. Tapa por cima. Nas mãos do goleiro. Inacreditável. Tava no mano a mano. Era só fazer. Faltou um pouquinho. Lateral. Linda enfiada de bola. Boa defesa, vai bem o goleirão. Atenção, escanteio confirmado para o Liverpool. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Bem no lance, pega o goleiro. Vai direto na defesa, tem espaço numa boa para sair jogando. Pressão para cima da defesa. Corte providencial da defesa na bola enfiada. Luiz Dias. Bobby Firmino! Gol! Golaço! Golaço do Bobby Firmino! Que isso, que voleio que ele acertou! Recomeça o jogo. O Liverpool amplia a vantagem para 3 gols. Vem por elevação. Atenção, olha o perigo. Gol! É chocolate que fala. É isso. Que sapeca, iaiá. Já são 4 gols de vantagem. Pode continuar, Sérgio Sabriel. Não perca a conta. Goleada. 4-0. Hakimi tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Fabinho. Intercepta a bola no ataque. Salah bateu. Inacreditável, perdeu. A bandeira já tinha subido, é verdade, impedimento. Um daqueles lances para esquecer. O impedimento acabou servindo para aliviar a barra.
Mbappé recebe. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Marcação alta, pressionando no ataque. Thiago. Com ela, Diogo Jota. Muda a posse de bola. Lionel Messi. Neymar com ela. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Estão avançando no contra-ataque. Defendeu. Vai mostrando o serviço, goleiro. O cruzamento ainda não sai. O escanteio é curto. Na bola. Bote preciso na área. O Paris Saint-Germain pode avançar pela ponta. A ala está aberta. Cortou pressão no ataque. Verratti. Vem ganhando o campo, Neymar. Neymar deixa a marcação sem pai nem mãe. Alisson mergulha e pega. É canhoto, né? Salvou o time. Não é o melhor do mundo por acaso. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Voltou. Tenta dali. Boa defesa, não deixa entrar. Salve, salve, Caio. É mais um escanteio para bater. Tudo na paz, meu irmão. E o senhor? Tá. Tô aqui ganhando de goleada de um caboclinho aqui. Quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Não, hoje não. Pode partir, tem espaço. Pega no travessão. Olha a batida. Hoje eu não mandei nada. Estava no lance. Ah, é que eu tava fazendo live. Você tava jogando joguinho de menina. Ele com certeza tá se cobrando por ter tirado tanto do goleiro e acertado a trave. Não, não, dessa vez não. Bola enfiada, olha a chance. Tá sem bola vergonha. Enfiada, chegou. Gol! Nossa. Fiz o gol driblando o goleiro agora, cara. O terceiro. Agora o cara desiste. 5-0. De será que o cara desiste? A música do Fantástico pra ele. Nossa senhora. Agora o caboclo desiste, não é possível. Vai, meu irmão. Pode desistir, meu irmão. 5-0, primeiro tempo é... O jogo se encaminha para uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir, o chocolate 5-0, se desenha. 5-0, final do primeiro tempo. Até aqui, jogo de um time só. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa. Só jogo de homem? Você não tem vergonha na cara, não. Essa alegria. Nossa, mano, é 5-0, mano. O cara não vai desistir. O cara vai ficar até o segundo tempo. Esse é o homem. E não tá dando relógio, não. Tô jogando sério. Não, que tem uns caras, cara, que começam a levar goleada online. Rapaz, mas começa a dar um relaxo. Cara. Que você fica até bobo. O cara tá jogando sério, tá perdendo, mas tá jogando sério, assim, na medida do possível, coitado. Não é fácil, é mais bonito desistir, né, do que ficar dando relaxo, né? Os Reds estão na frente, começa o segundo tempo, vamos nessa! Firmino com a bola, recebe Firmino. Fabinho com a posse. Cadê? A torcida pede, vai dar. Falando não dá relaxo, o cara subiu. Alisson.
Oi? Thiago. Fabinho com a posse. Thiago Alcântara. Sala! Sala manda pra área. Nos Estados Unidos? Fecha o gol. Não, nunca não. Cobrou na área. Agarra firme o goleiro, a bola é dele. Se enrolou. Nossa, sozinho. Deixou a bola escapar. Eu não conheço não. Verratti vai bem no lance para cortar o passe. Neymar, chance de contra-ataque, tô de olho. Não deu, mata. Isso é o que eu ganho por mês. Defesa. Neymar com ela. Bote preciso na área. Mohamed, dinheiro de pinga, Caio. Pressionou bem e cortou. Carrinho arriscado, peitudo, mas sem pênalti. Bem no lance para evitar a saída. Dinheiro de pinga, Caio. Bernat. Mbappé. Meu Deus. Mbappé, olha o gol. A zaga bloqueia. Ganhar o dinheiro desse também pai, né, Caio? Arremesso marcado. Neymar, cruzamento de GPS. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Não, primeiro você tem que ter psicológico. O Liverpool tem liberdade para atacar pela ponta. Quero ver. Valeu a pressão, já perto do gol. Busca o goleiro, foi bonito o salto. Atenção, PSG vai mexer. Bateu curtinho, não manda na área. Bateu Salah. O goleiro vai firme. Não, o bagulho é louco mesmo. Lionel Messi. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Usar droga todo dia, cara. Pressão, intercepta no ataque. Toca no Verratti. Fecha, bloqueia a finalização. Uai. Nossa, Alisson, que reposição é essa? Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Ô, Cão, mas Neymar. Esse site é legalizado mesmo? Mbappé, avança. Como você sabe? Avança pelo alto. Boa leitura. Dá pra sair o contra-ataque. O Liverpool perde a bola. Passe interceptado. O Liverpool vence. É falta e é falta dura. Ele exagerou. Fabinho. Amarelo. E você não tem esse dinheiro não, Caio? Messi recebe. Você não tem esse dinheiro não? Bola pro Messi. Rouba limpo para acabar com a festa. Pressão no Alisson, não pode bobear. Neymar. Olha o gol. Salva a grande chance. Eita, não gosta de pobre. O PSG muda.
to the pitch, number 17, Vitor Ferreira. Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number Neymar, 17. Bateu, vem escanteio. Escanteio cobrado, fechado demais, fica com o goleiro. Messi, Renato Sanches recebe. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Jogo parado, o Liverpool vai mexer. Neymar, bola direto na área. Não. Não. A cabeçada vai pela linha de fundo, sem perigo. Messi. Errou Messi, perdeu. Mbappé, olha o gol. Gol. A diferença, no entanto, é muito grande. Não temos tempo para mais nada. Vamos fazer mais um gol aqui. É passeada de gol. Tá 5-1. A bola chega, a chance é boa. Bela defesa, espalma para longe. Chegamos a 40 do segundo tempo. Faltam 5 minutos de tempo regulamentar. Messi, olha o gol. Já tá muito tarde, é verdade. Partida decidida. Pelo menos um gol para honrar a camisa. 5-2. Chuva de gols para você. A galera perde o chute. Pega o goleiro. Boa defesa. Vai sair pela linha de Nossa. Fundo, é só tiro de meta. Pro Renato Sanches. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Messi para fazer! Boa recuperação de bola, sem falta. Defendeu e a bola tá viva. Termina o jogo. Começa a festa! Próximo jogo. Vai trocar de time, joelho. Pra pegar o... Ah, mano, eu quero jogar com o Haaland. Haaland. Master City. Morre não, Caio. Meu Deus. Vixe, tô achando que eu vou com latência alta, hein? Fala, galera! Pra todo mundo ligado... Ó, Manchester City contra Manchester City, hein? Na EA Sports, transmitimos aqui direto de Manchester, no belíssimo Etihad Stadium. Eu sou o Gustavo Villani e estou acompanhado por Caio Ribeiro nos comentários. Tem gente aqui de olho na taça. Pode ter grito de é campeão antes da última rodada. É Manchester City. Haaland. Pegou, tem rebote. Toque para o De Bruyne. Rouba limpo dentro da área. Tá na tela a escalação do Manchester City.
Ederson no gol. Walker vai jogar com João Cancelo. São os laterais. Rodri aparece com De Bruyne pelo meio. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. Joga e não, assim, jacaré. E se tira dali. É só fazer. Salva a grande chance. Desvia. Bernardo Silva achou a opção, mandou por cima, chegou nas costas da defesa, atenção, gol! Gol do Haaland, cara. Mais um pra conta, pra não correr risco, Caio. Agora é só manter a concentração, Vilani. A torcida do Manchester City, vai loucura! Manchester City versus... Reiniciada a partida pro Manchester City tocar nela. Tá perdendo por um gol. Olha lá, aqui. John Cancelo. John Cancelo com a bola. Tenta achar no meio. Phil Foden. Foden. Rala. Jogou para Álvares. Álvares vai para lá, vai para cá, não sabe o que faz. Tentou o alto para De Bruyne. Chutou no meio. Ai, tira a bola. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. O garoto Haaland vai mal no lance e perde. Atenção, pode ser agora. Tira, Ederson é o nome dele. Que defesa, Caio. Impressionante como pega o Ederson, Vilani. Carimba, um travessão. Aí o Cancelo. Aparece bem para bloquear a finalização. Que grande chance teve o City agora, Vilani. Se saísse o empate, o jogo seria outro. Pena que acertou a trave. E seguem martelando o Caioba com a posse da bola. Esse chute na trave acordou todo mundo. Oi, Caio. Tarnello goleiro para defender. Tem imposto. Estranho, Caio. Não é maracutaia, não, cara. Phil Foden. Haaland recebe. Interceptado. Boa participação da defesa. Caio, eu não tô entendendo nada. Teu fone tá muito abafado, Caio. Já avança pro campo inimigo. Vou comprar um fone, Caio. Boa chance pra empatar. Atenção. Teu som às vezes sai abafado, não entende nada. Para deixar tudo mais difícil na disputa pelo título, Caio. Até aqui eles foram muito eficientes, Vilani. Mas esse gol pode mudar a cara do jogo. Caio Walker. E o time vem descendo para o ataque. Phil Foden. Bola no Mares. Corta o passe dentro da área. Phil Foden. Aí o Cancelo. Gol! Nossa, o cara virou. Para afastar o sonho do título antecipado. Caiu! Pelo menos hoje não é a última oportunidade, Vilani. Vão ter outra chance caso o título não saia hoje. Paredes para fazer! Roupa no último instante, fica com a bola dominada. Que espetáculo! Dormiu, Bernardo Silva perdeu. Akanji. Corta a zaga, mata o ataque. Chegando à metade do jogo, Manchester City perde. Tem jogo ainda, Caio. Vilani, seria ótimo se conseguissem ir para o intervalo com... Vai empatar, atenção! Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time.
corta a defesa na área. Cancelo. Aí o Cancelo. Passe interceptado, leu bem o lance. E o time vai pro ataque. Chegou para fazer. Não brinca, o goleiro manda para longe. Haaland. Toca De Bruyne, boa bola. E deu rebote, tá viva. Passa que passa perto do gol. O empate tá amadurecendo, Caio. A tentativa foi boa, Vilani. Faltou só um pouquinho mais. Rapaz, de jogaço. Tá aí, o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. A bola rola no segundo tempo. E se ela rola, deixa ela rolar. O Manchester City está atrás do placar por um gol. É agora para empatar. Caralho. Defesaça do Ederson. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. O árbitro dá a vantagem, deixa o City prosseguir com a bola. Álvarez. Aí o Cancelo. O Manchester City toca, trabalha, tenta. É gol! Tá. Pra complicar a vida. Pra quem quer ser campeão, o preço é de 2 gols, Caio Ribeiro. Ainda bem que a temporada não acaba hoje, Vilani. Tem que arrumar a cabeça, se reorganizar e buscar a diferença. É agora pra diminuir! Gol! É do City! Oh. 3-2 no placar, a bola okay. Volta a rolar. Foden com ela. Bernardo Silva recebe. A bola troca de lado. Meu Deus. Se enrolou, entrega a bola de graça. Foden! Salta! O goleiro e faz a defesa. Bate De Bruyne, bola pra área. Tenta sair, mas está pressionado. Bernardo Silva. Ah, mano, que passe, Bernardo. Nossa, mano, que quase merda. Recupera bem a defesa. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. João Cancelo. Foden recebe o passe. Se manda com a bola, De Bruyne. O Manchester City toca, trabalha, tenta o espaço. Golaço! Kevin De Bruyne, o belga de longe, manda pro fundo do gol. Álvarez. Aí o Mahrez. Rouba sem falta, bote limpo.
De Bruyne. Cochilou, o cachimbo caiu. Phil Foden. Rodri. Quero ver, é pra fazer. Consegue desarmar, salva o perigo. Dá pra encaixar o contra-ataque, quero ver. E eles perdem a bola no ataque. Bola batida pro gol. A bola não entra. Rápido, rápido no contra-ataque, mas não sai o gol. Belo contra-ataque, Vilani. Nossa, o time fez tudo certo. É o tipo de gol que não dá pra perder. É pra fazer, Foden. Na trave. Tá viva, atenção. Ele até que finalizou com bastante perigo, Vilani. Mas deu azar de bater na trave e não entrar. Foi por pouco. Sorte do goleiro, explodiu na trave. E o time segue no apetite com a posse da bola no ataque. Bernardo Silva. Na moral, na boa. Tira, sem falta. Chance de contra-ataque, tô de olho. Esse é Mahrez. Vamos pro finalzinho do jogo. Decepcionante, Caio. O empate bastava para ser campeão. Decepcionante. Eu esperava muito mais da equipe. Não sei se foi salto alto, algum problema no vestiário, mas o time hoje não foi o mesmo. Saiu. Lateral. Volta aqui, meninão. Escapa não. Amarelo para ele pela jogada do lance anterior. E o árbitro foi bem, deixou o lance correr, guardou o cartão para não prejudicar o ataque e depois puniu. Mandou para fora, cabeceio sem direção, é só tiro de meta. Pegou mal na bola, Caio? Pegou sim, mas teve o mérito da marcação adversária. Eles tiraram espaço e dificultaram o movimento. Chegamos a 40, tem espaço, dá para descer. Gol! E ele mete fogo no jogo. Ainda dá pra empatar, Caioba. Voltaram pro jogo nesse finalzinho, Vilani. Vão com tudo pra cima agora. Dividiu bem, perdeu a bola. Ah. O cara perde a bola do... E o jogo tá acabando, é a hora do abafa. O time desce pro ataque para tentar o empate. Bernardo Silva. Grealish. Gol! Ah, empatei. Ah! Puta, o cara fica puto. Caralho, bicho fica puto. Uma mão e meia na taça, Caio. Ah, quer ver eu virar? Não, tá um jogo, um jogaço aqui. Muito pouco. Ah, ele deixa de virar. Trila, ai, acabou. O apito pela última. Caralho! Empatei, mas me dá o título da Divisão 9. Rapaz, que jogo sufoco, moço. É doido, cachoeira. Many men led to their own devices. Tell the story, living at the crisis. Quite to be divorced. The hunter should be looking at my book. I'm lying, I'm king, man, I'm lost, I'm feeling it. But the course of what is the cost, I'm healing, I'm dealing with my heroes on my floors. When I was young, you was on my goals. Now it's replaces, there will never be another me. So I figured I could call my own past story. I'm an exhibit on my name, I'm Sammy, I'm Timbo, I'm Billy, I'm Trumper, I'm great. Vou dar uma olhadinha, vou dar uma zoiada.
time trouble any month in a year. You the greatest, yeah, I told you, cause it's what you need to hear. Ah, thank you. Aí é, fica melhorar, né, cara? Cara, ficar milionário, você vai dar uns troquinhos pra nós, né? Seu amiguinho, né? Ih, caiu sem vergonha. E cara, mas em busca o empate no finalzinho. Aí é só alegria. Ah, vai ser bem. Cunhada é brabo, hein? Vamos nessa! Pra você ligado na EA Sports, a parada é aqui no Etihad Stadium. Eu sou o Gustavo Villani, tô aqui pra narrar tudo pra você com os comentários do bom amigo, bom comentarista Caio Ribeiro. Dia de estreia na temporada. Vai começar passo a passo. Messi! Ô, louco, gol! Mano. Esse gol foi cagado do goleiro. O goleiro não foi na bola. Tá 1-0 logo no... E aí, o FIFA que não arruma essas coisas, mano. Começo! Que gol de mentira. E o City agora tá perdendo, sai com a bola. Vamos ver do que é que dá. Que bola enfiada, Bernardo Silva! Retoma a defesa, mata o contra-ataque. Sérgio Ramos. Hakimi com a bola. Toca lá do outro lado, inversão de jogo. É agora, pode fazer! Bem no desarme, o contra-ataque era bom. Haaland. Foden recebe o passe. Aí é Foden. Perdeu. Pressão para cima da defesa. Marquinhos. Nuno Mendes domina. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência de bem pé. Passe interceptado, leu bem o lance. Olha o gol de empate! Haaland! Gol de um cometa que se chama Haaland! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. Aí o Haaland finalizou bem e guardou. É um atacante que não se abala quando está pertinho assim do gol. 1-1 no placar, jogo aberto. Já perto do gol. Viu Foden? Voa o goleiro para fazer a defesa. Bate De Bruyne, bola para a área. Golaço! Rápido, rapidíssimo, saiu mais um. Olha aí o replay, corner bem batido lá para a área. E o cabeceio foi muito bem executado. Uma testada firme para o gol. Recomeça o jogo, derrota parcial do PSG. Olha só, sobra campo para arrancada. Perdeu! Cara a cara, ficou fácil para a defesa. Afasta a zaga, tira dali.
Vem escanteio por aí. Escanteio cobrado, atenção. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Foden com ela. Foden. Perdeu! Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Villani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Verratti. O PSG vai puxando o ataque. Bernardo Silva. Câmbio. Chega, sola a bola. Sérgio Ramos. Donnarumma com ela. Já comeu, caiu a empanada. Nuno Mendes. Mbappé. Mbappé. Tem um passe cortado. O Manchester City não está conseguindo ficar muito com a bola no pé. Mas está vencendo, porque soube aproveitar as chances. O problema é que oferecer o jogo, como estão fazendo agora, pode ser perigoso. Bola recuperada, é do City. Que enfiada do Bernardo Silva. Gol! Gol! Faz o segundo no jogo. Bola rolando. 3 a 1 no placar. Bernardo Silva. Nossa, bela defesa. A bola tinha endereço. Atenção, cobrou. Joga na área. Gol! 4 a 1, Caio. 4 a 1. Cabelo e bigode, dá mais um na conta dele, é o terceiro. Coitado. Do jogo. Recomeça o jogo. O City agora vence por 3 gols, mas goleando. Neymar. Neymar com ela. Neymar, Neymar, perdeu. Haaland. Continua avançando. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Tá aí, o apito final do primeiro tempo. Bola rolando no segundo tempo. O PSG vai perdendo feio, precisa melhorar. Quero ver. E você vai comprar os Sirius quando, Caio? Haaland. Haaland recebe. Querendo casar? Deitou por cima, exagerou na força. Vai gastar o quê? Goleiro. Certo, o goleiro mandou. Caio, tá? Tô entendendo nada. João Cancelo. Por quê? Pressão, recupera a bola no ataque. O quê? Tira a piroca da. Tira a piroca da boca, Caio. Tem espaço, dá pra avançar. Preciso do desarme, tá vivo ainda. Grealish. Rodri. Grealish recebe. Aí o Cancelo.
Subiu a bandeira. Impedimento bem marcado. Pra morrer de repente leva um mês, Caioba. Olha isso. É, agora faltou atenção na hora do passe. Era só ter esperado um pouquinho mais. Entrada falta onde, juiz? No carrinho, o árbitro viu, deu a falta. Tá aí, cartão amarelo. Decisão acertada. Foi falta pra cartão. Não tem do que reclamar. João Cancelo. Ai, o PSG sai pro jogo com a bola retomada. Mbappé pra fazer. Passou, caralho. Atento no lance, faz a defesa. Pressionou bem e cortou. Chegamos à marca de 15 minutos. Ah. Villani, foi uma grande defesa. A bola tinha endereço certo. Pode botar. Messi, é agora! Gol! Lionel Messi também fazendo. O segundo no jogo, tá bem demais! Recomeça o jogo, 4-2. O City ganha campo. Kevin De Bruyne. Atenção pro gol. Defendeu. Vai mostrando o serviço, goleiro. De Bruyne, escanteio batido. Ih, bomba. Vem o toque de cabeça, sem direção, sem perigo, tiro de meta. Marcação tá forte, Villani. Ele tava pressionado bem na hora do cabeceio. Aí não conseguiu colocar a direção na bola. Antecipou muito bem, fez o corte. Neymar com ela. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Neymar, cruzamento de GPS. Fica no goleiro. A cabeçada não saiu como ele queria. Facilitou para o goleiro, pegou mal. Segue com a bola no ataque. De Bruyne. De Bruyne na cara do gol. Defendeu, meu goleiro. Cobrou na área. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Lionel Messi. Foden com ela. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Que bomba foi essa! Ela passa pra fora. De pertinho, podia colocar ou não, Caioba? Deveria, não precisava de toda essa força dali. Danilo Pereira. Aí o Marquinhos tratando bem a menina. Grande passe, só que não. Vem por elevação, atenção, olha o perigo. Segura, busca a brecha ainda. Defendeu, o goleirão mostra serviço. Cobrou na área. Bola no miolo, tá na defesa, tem gente ali. Roubada de bola, no campo de ataque vem perigo. 40 do segundo tempo. Foden agora. E olha o carrinho que
ele deu na área, Caio. Bateu de Bernardo Silva. Bola enfiada perigosa, interceptada no tempo certinho, certinho. Chega bem na área e corta. Por aqui teremos mais... Ele, a bola, o goleiro e o gol! Haaland, gol dele! Kael? Pô, que dá de muita técnica! Kael, tá. Ele mostra que tem o perfume que a bola gosta. É, boa, boa saideira. 5 a 2, chuva de gols pra você. É, já mais uma hora de dano, justamente. Pra começar bem a temporada. Não, não, deu. Valeu, Kael. Deixa eu fazer um lanchinho pra mim comer. Um lanchinho. Sei lá, falou, Kael. Oi? Não, lanche normal, tem que parar.